Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago para vocês essa maravilha. É um cachorro quente de forno super diferente e delicioso. Vem comigo para aprender. Então pessoal, vamos começar aqui pela nossa massa do nosso cachorro quente, tá bom? Aqui eu tenho 500 gramas de farinha de trigo, tá? Eu vou deixar também na descrição do vídeo os ingredientes, tá bom? Tenho 500 gramas de farinha de trigo, 2 colheres de açúcar que eu vou misturar aqui na massa, tá? E meia colherzinha de sal. E vou misturar também 20 gramas de fermento biológico seco. Vamos dar uma leve misturada. E depois de misturar, eu vou acrescentar uma xícara de água em temperatura ambiente. E meia xícara de óleo. Vou misturar muito bem. Já misturei um pouco com a colher. Agora não dá mais de misturar com a colher, tá? Então agora eu vou misturar com as mãos. Agora eu vou passar a massa para a mesa, tá? E aqui eu vou sovar a massa de 10 a 15 minutos até ela ficar bem lisinha, tá bom? Já já eu volto. Então, pessoal, ó, eu sovei por 15 minutos, tá? Olha como ela ficou macia. Ela fica bem macia, gente, ó, tá? E agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar ela dentro de um saquinho e vou deixar descansar por 20 a 30 minutos, tá? Ó. Ela vai ficar aqui descansando, tá? Pra trabalhar bem a fermentação dela, tá bom? E assim que passar 20 ou 30 minutos, eu volto aqui, tá bom? Então, pessoal, já se passaram 30 minutos, tá? E olha como a minha massa cresceu, tá? Agora eu vou tirar aqui pra gente poder modelar. Olha, gente. Vou dar mais uma sovadinha nela, tá? Olha como ela ficou macia, gente. Fica muito macia, tá? E não gruda nas mãos, ó. Tá? Agora eu vou modelar e vou fazer um quadrado aqui, tá? Eu vou pegar o rolo, se você não tiver rolo, vai esticando com a mão ou com uma garrafa, tá? Higienizada. Eu vou esticar aqui a massa pra vocês verem como é que tem que ficar, tá bom? Então, pessoal, aqui eu já estiquei a minha massa, tá? Estiquei assim mais ou menos um quadrado, tá bom? Aqui eu tenho a salsicha já escaldada, tá? Já fervi com água. E aqui eu tenho o queijo mussarela, tá bom? O que eu vou fazer agora? Eu vou fazer tirinhas de 3 dedos assim, ó, tá? Então, pessoal, já cortei as tiras aqui da massa, tá? Agora eu vou pegar uma salsicha, vou envolver ela no queijo, assim, ó. Tá? Quem quiser pode botar 2 fatias, tá? Ó. E aqui, ó, eu vou pegar a minha massa e vou envolver na salsicha, tá? Ó, assim, gente, ó, de ladinho, assim, ó. Ó, uma massa sobrepondo em cima da outra, vocês estão entendendo, ó? Ó, tem que vir uma massa em cima da outra, tá? Ó. Assim. Aí aqui você corta. Ó. E faz assim. Tá, gente? Aqui tá pronto. Tá? E eu vou colocar numa assadeira já untada com um pouquinho de óleo. Tá? Aqui. Vou colocar aqui com a emenda pra baixo. E vou fazendo assim nas outras, tá? Vou fazer mais uma pra vocês verem. Vou pegar a salsicha, vou enrolar um queijo e vou passar a massa. Ó, assim. Entenderam, gente? Ó, assim. E vou colocar na forma. Vou fazer em todos aqui e já volto. Então, pessoal, ó, eu já modelei
Tá aqui meus cachorro quente assado, tá? Eu já modelei. E agora eu vou deixar descansar mais uns 15 minutinhos pra trabalhar o fermento, tá bom? E depois eu vou pincelar uma geminha por cima e vou colocar no forno de 15 a 20 minutos, tá bom? Já já eu volto. Então, pessoal, ó, aqui, tá, já assaram meus cachorro-quente de forno, tá bom? Eu tô com dois aqui pra mostrar pra vocês, o restante tá ali já, tá? Aqui já estão prontos pra consumir ou pra venda, tá bom? Tá com salsicha e queijo, né, recheado. Só que eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço pra ele ficar mais gostoso e mais bonito, tá bom? Aqui eu vou usar somente milho verde, maionese e batata palha. Mas você pode usar ervilha, pode usar ketchup, mostarda, o que você quiser, tá bom? Fica a seu gosto, tá? Eu vou fazer aqui o jeito que eu faço pra vocês verem como é que é. Eu vou cortar aqui no meio, tá? Não precisa cortar muito fundo, tá, gente? Ó. Corta só um pouquinho, ó. Então, gente, ó, cortei aqui no meio, tá? Não precisa cortar muito fundo, tá bom? E o que que eu vou fazer agora? Eu vou colocar maionese, ó. Se você tiver aquela bisnaguinha de maionese, melhor, tá? Pra manusear, ó. Vai colocando maionese, o tanto que você quiser, tá? Ó. Agora eu vou colocar milho. E agora eu vou finalizar com batata palha. Olha, gente, como fica bonito. E fica bem gostoso. Ó. E assim já está pronto, tá? Olha que lindo. Então, esse foi o vídeo, né? Vou cortar aqui pra vocês verem um pedaço, tá? Pra vocês verem como é que fica por dentro. Ó. Olha, gente, fica assim, ó. Tá? Por dentro. Fica uma delícia, fica maravilhoso, gente. Faça na sua casa, você não vai se arrepender, tá bom? Então, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Se você gostou, deixa aquele like pra ajudar a gente, tá bom? Se inscreve no canal se ainda não é inscrito. E ativa o sininho pra receber as notificações, tá bom? Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!